Pai, obrigada, porque você nos deu saúde para estar aqui, para poder contribuir com a tua obra, Pai. Então, por favor, usa a vida de cada um aqui, usa a vida de cada um nessa igreja, Pai. Incomoda o nosso coração para que a gente esteja cada vez mais disposto a fazer o bem àqueles que precisam, sabe? Que a gente use os recursos que você nos deu para abençoar outras vidas também, Senhor. Muito obrigada, Jesus. Peço para que você cuide desse momento aqui que a gente separa para entregar essas cestas básicas. Peço para você conduza as pessoas até aqui na segurança, que elas lembrem desse momento, que elas venham com muita gratidão no coração, reconhecendo quem você é, Pai, que não seja para nossa honra, glória, mas para você, Jesus, que nos deixa com o cuidado da vida delas. Prepara a gente para receber essas pessoas, para ouvir qualquer coisa que elas tenham a dizer. E é isso, Pai, que te usa a nossa vida, no teu nome que eu oro. Amém. Amém. Hoje, entrega de cestas básicas. Estamos aguardando a Fenase para buscar as cestas. E hoje temos a presença da querida Marina conosco aqui. Hoje também dia de jornada de oração. Que Deus abençoe a todos aí.